Olá, seja bem-vindo para mais um vídeo. No vídeo de hoje iremos falar como fazer um macarrão na moda primitiva. Então, com a fogueira já acesa, nós vamos para a parte da comida, certo? Nós temos aqui uma panela e um pouco de água, certo? Vamos posicionar a nossa água na nossa brasa. Agora, posicionado, nós vamos esperar um tempo até começar a ferver a água. Então, gente, é o seguinte. Agora vamos para a parte das coisas que você vai precisar. Uma panela, confere. Água, confere. O macarrão, né? Óbvio, certo? Vou posicionando aqui. Molhos, eu trouxe 2 molhos. A gente vai usar os dois para ficar bem, né? E um pouquinho de, alho e sal, molhinho aqui, ó. Então, galera, dá uma mostradinha lá. A gente já posicionou e já tá saindo um pouquinho de bolha. Eu vou usar aqui minha faquinha de pescoço. Se você não viu, tá no canal, certo? Ó, pra dar uma... abrir só um pouquinho, aqui, ó. Abrir um pouquinho só um pouquinho só, ó. Aqui, abriu, certo? Deixa eu guardar aqui, certo? Guarda a faca, lixo sempre a mochila do João. Vamos pegar todo o macarrão aqui e a gente vai quebrar ao meio. Caiu um pouco. Vamos posicionar aqui. Vou pegar um galho aqui para ir mexendo. Galera, o certo era ter mais água. Mas como só isso que tem, vou deixar assim. Então é o seguinte, a gente conseguiu mais água e a nosso amigo, pode gravar? Ajudou a gente aqui, ó, com a ideia de pôr uma pedra aqui e vamos chamar de suporte, né? Pôs um suporte aqui e outro suporte aqui para ficar levantado e o fogo ficar mais concentrado embaixo da panela, para ser mais eficaz na hora de preparar o macarrão, certo? Olha aqui, vamos dar uma mexidinha só para ver como que tá, ó. Tá bem molinho, ó. Só que só tem que desgrudar do fundo dele agora, ó. Ó. Esse pretinho aqui é macarrão, que deu uma fritada que ficou para fora, mas é tempero. Aí, ó, vamos dar uma mexidinha, ó, como que tá? Já deu uma melhorada já, hein? Então, galera, é o seguinte, ó. A gente já tá achando que já tá bom, já vamos comer já, certo? E a gente vai fazer o molho na outra panela. Pra confeccionar o molho, nós vamos precisar de um pomarola. Isso daqui é molho mesmo. Vamos colocar isso aqui que é polpa, né? Que é o que mesmo? Deixa eu ver aqui. É tipo cortadinho, vai ficar uns pedacinhos de tomate muito bom. E um pouquinho de alho, certo? Mas pra gente tirar essa panela. Pra tirar essa panela, eu vou usar 2 galhões. Coloquei aquela do lado. Vamos colocar outra, certo? Vamos aproveitar e dar uma soprada. Pronto. Posicionar a nossa panela. Vamos esperar um pouquinho, só um pouquinho só. Agora é o seguinte, nós vamos abrir esse molho aqui, precisa de faca, e vamos colocar, certo? Ó. Pronto. Dá uma limpadinha, sempre que for guardar, dá pelo menos uma mínima limpadinha, certo? Pra você não guardar suja, certo? E não estragar a sua faca mais pra frente. Vamos, ó. Agora é aquela parte que eu sempre sofro quando eu tô vendo vídeo. E vocês vão sofrer agora. Você tá vendo assim, nossa, como que ele tá comendo, ó. Tá porra, puto, brother. Que delícia, cara. Vai mexer. Vai queimar.
Vamos colocar um pouquinho um pouquinho de alho aqui, ó. A gente vai dar uma mexida, ó, pra ficar delícia. Nossa, tem um mosquitinho aqui na luz, velho. Olha. Tinha água aí. Qual que é maior? Ah, que você tirou o macarrão. Vou colocar de volta. Eita, por que eu tô pra fora? Não, caiu tudo, João. Mentira. Mano do céu. Mano, tô ficando com muita fome. Nossa, que delícia, segura aqui, vai lá mexer. Eu já vou pegar meu tapoeira aqui, ó. Tapoeira. Tapoeira. Galera, ó, já tá pronto. A gente vai trocar. Eu vou pôr um pouquinho aqui no meu. O João vai pôr um pouquinho no dele. A gente vai começar a comer. Um pouquinho. O José Leandro põe macarrão feito na selva. Traz o seu. Traz o seu. Tá, quando tiver bom. Ah, vai colocando. Eu vou colocar só mais essa aqui, depois você come, né? Porque é difícil colocar, mano. Tá bom? Uhum. Coloca mais uma, vai. Eu sei que você gosta das coisas que eu faço. Vou comer com a minha colher. Vou colocar pertinho do fogo assim, né? Pra dar uma... E dando uma esquentada. Galera, é o seguinte, a gente vai comer pra não ficar gravando, porque a gente vai comer mesmo. Depois a gente volta, indo embora, guardando as coisas pra ir embora, falando com vocês. Falou!